Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Simone. Aplausos para Simone, pessoal. Simone, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje é o seu aniversário, então pessoas que te amam demais. Olha só, Simone, todos que estão aqui te amam muito e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um. Opa! E também, é claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui, viu, Simone? Então, pessoal, aplausos para a nossa homenageada, ela merece. Simone, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim. Diz assim, Simone. Neste dia tão especial, que é o seu aniversário, nós não poderíamos deixar passar em branco, pois hoje você completa mais um ano de vida. Que neste dia tão importante e tantos outros, você jamais se covarde diante dos problemas que a vida lhe apresentar. Saiba que nós lhe consideramos uma pessoa muito importante em nosso meio e percebemos que quando você está longe, sentimos muito essa falta. Esperamos que você também esteja contente em estar conosco e desejamos que continue sempre assim, essa pessoa querida por todos, que transmite a paz em seu falar e o amor em seu agir. E desejamos também que você busque sempre com fé e esperança a concretização dos seus mais profundos sonhos e objetivos. E que Deus conceda a você muitos e muitos anos de paz, amor, saúde e prosperidade. E achamos que é por isso que esse laço familiar e de amizade ele tem um valor que não pode ser calculado, a não ser pelo coração. Nós lhe desejamos com muito carinho e gratidão. Vamos todos juntos, pessoal? Nós lhe desejamos um feliz aniversário! Essa é pra você, viu, Simone? Te amo como louco, estou correndo aos poucos. Você parece estar feliz, vivendo sobre mim. Desesperadamente, eu choro por você. Meu coração carece do seu amor, do seu amor. Então vem, volta de ver, estou com saudade da sua. Simone, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, pelas suas filhas, que te amam demais, que é a Adriana Loira, a Adriana Morena, a Érica, a Júlia, a Lúcia, a Vânia, Manuel, também pela sua mãe Maria, o filho Juan e também por todos os demais, né, pessoal? Todos os demais presentes, provando o quanto você é importante. Como que é o nome? Denan e o Osimar também, viu, Simone? Todos provando o quanto você é especial e desejando a você, Simone, um aniversário assim repleto de realizações e muita saúde. E a homenageada do dia merece os parabéns, né, galera? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns.
E pra Simone, nada! Então como é que é? É pique! É hora! Simone! Simone, felicidades! Simone, muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, vou chamar a Adriana, as duas Adrianas, vai, tem a loira e a morena, né? Para entregar a você e representar todos bombons. Meu amigo. E a homenageada do dia gostaria de agradecer a loucura de amor? E só posso dizer pra vocês que eu amo muito vocês. Eu sei que eu sou intransigente, do jeito que eu sou, vocês sabem, vocês me conhecem, mas eu não esperava isso, juro por Deus. Muito obrigado a todos vocês. A Lu, a Eriquinha, a Adri Morena, a Vânia, a minha mãe, a Juju, ao Juan, esqueci mais, Osimar, o Manuel que não está aqui, o Renan, a todos, tá, gente? Muito obrigado mesmo. Que o Papai do Céu abençoe vocês sempre. Sempre mesmo. E as Adrianas gostariam de deixar uma mensagem? Desejo tudo de bom, muita paz, muita saúde. Te agradeço tudo que você fez por mim e por todos. Você é uma mãezona maravilhosa. Te amo. Minha mãe, eu te amo muito. Muito obrigada por você estar no meu caminho, trilhando comigo desde lá de trás. Você sabe o quanto, né, a nossa luta. Eu te amo muito, você é muito importante, não só pra mim, mas pra todos, tá? Muitas felicidades, saúde. E a gente ainda vai trilhar muito ainda juntos. Beijo, te amo. E as demais amigas gostariam de deixar uma mensagem especial? Sim, a gente tá junto, acho que eu tinha desde os meus 4 anos, se eu não me engano. Você me aturando, você me protegendo, desde aquela época. E você sabe que você tá no meu coração e eu te amo. Minha mãezona, um beijo, muitas felicidades e que nosso Pai nos proteja e nos abençoe. Ó, sim. Eu nem preciso falar nada. Te amo e obrigado por tudo. As meninas estão falando tudo já o que você faz na nossa vida. Te amo. Tudo que eu posso falar. Eu amo ele demais. Através de muitas coisas a gente... Não tem como, gente. Eu amo. Eu te amo, feliz aniversário pra você, desejo tudo de bom pra você, as minhas colegas também, te agradeço, tudo de bom pra vocês, obrigada pelo que você fez pra minha filha, viu? Desejo muitas felicidades também. Te amo, tudo que você fez pra mim, você pra mim é a pessoa mais especial, tudo. Obrigado, mano. Te amo. Si, eu não vou. Tudo que o pessoal falou aqui é verdade. Né? A gente eu já falei ontem pra ela ontem, a gente tá junto até 500 anos. Gosto demais dela.
gostaria de deixar uma mensagem? Acho que todos falaram, né? Os meninos... Feliz aniversário! Aí! Bom, pessoal, vou pedir para todos agora ficarem bem juntinhos da nossa homenageada, para que ela sinta se abraçada, né, Simone? Por todos. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe Som da Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para Simone, muita saúde, felicidades, que você, Simone, continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. E aplausos para a Simone, né, pessoal?